Fala galera do canal, segue o jogo, rapaziada. É Liverpool! Não vou nem falar nada. Aqui, ó. Não vou nem falar nada. Liverpool Futebol Clube. Posso falar uma coisa? Os caras é muito chorão, mano. Os caras ficam pelando aí, quer colocar os dois. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Tô jogando. Olha isso aqui. Não, filma isso aqui, ó. Ó, mano, ninguém aqui é estranho. Cara, e eu posso falar uma coisa? Pra mim, seleção é esse time aqui. Dá licença, Thiagão. Deixa eu filmar a seleção aqui, cara. Seleção é esse aqui, ó. Ô, Cincão, vou aceitar isso aí, Cincão? Ó, galera, ó, time do Liverpool contra o time do PSG, galera. Liverpool versus PSG. E aí, Thiagão? Pronto pra representar o time do PSG, cara? A única coisa ruim que ia jogar no time do Cincão. Também acho, cara. Entendeu? Também acho. Ruim. Cara, os desafios são quais, cara? Pênalti, tiro livre. Não quero pênalti. Alguém vai querer pênalti? Tiro livre. E pênalti? Pênalti é muito fácil. Não, cara, é três desafios. Pênalti. É três desafios. Pênalti, tiro livre, e um contra um. É isso aí, galera. Ó, o Ladinho vai começar chutando ali. Tomás tá ali, ó. Ladinho aqui. Se preparando, o menino. Vai chutar. Nossa! Goleiro de um lado e bola do outro, cara. Quem que é agora? Agora é o Griezmann. Puta, mano, é o Griezmann, cara. O Griezmann vai chutar. Escolhe, mano, escolhe um lado e vai aquele lado lá mesmo. Entendeu, cara? Tem um rasteiro, só que vai ser mais ou menos. Vai jogar no meio, então, tô muito corpo, já era. Falei que... Ah, não. Eu falei que ia jogar no meio. É isso aí, goleiro. Valeu, goleiro. Valeu, goleiro. Um goleiro desse, mano. É isso aí, galera. Ó, o Bolivão ali vai. Morro pra mim aqui. Vai chutar ali. Ó, filma aí. Tamo filmando aí, cara. Que isso, cara? O goleiro tá desce em três. Que isso, cara? Que isso? Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vai com calma que você vai jogar pra fora. Ai, ai, ai. Você vai jogar pra fora. Ai, ai, ai. Vai, Fininho, é toda sua. Fininho, é o seguinte, cara. Erra pra nós aí, beleza? Erra pra nós aí. Tá bom? Tenta errar aí. Ele já sabe seu canto. Eu vou dar ó, o Fininho, é bom, cara. É bom aí, galera. O Fininho vai chutar aí, ó. É. Aí é difícil. Aí é o pai agora, né? Agora é o pai, né? Agora é o pai. Seu time PSG? Quero ver, Thiago. Sem muita enrolação, sem muito papo. Um inscrito quer ver você chutando, Thiago cara. Thiago Bra, matador de onça. Chutou! Oh! Oh! Quase, velho! Cara, se ele faz esse gol, rapaziada, agora é papo reto, ó. Se ele faz esse gol, ele ia postar todo dia no grupo do nosso WhatsApp. Quanto que vai sair o gol que eu fiz o pênalti no ângulo? Cara, ó. É isso aí, galera. Começamos aqui, ó, mais uma rodada, começando aí com o Aladinho. Eu não errei nenhum, não, tá louco? Não. Eu errei algum pênalti. Não. Eu não errei nenhum pênalti, real. Não. Um goleiro, tá? Pedro, rapaz. É no meio, goleiro. Ele vai acabar de fazer. Que isso, hein? No meio, que meio. Chutaço, hein? Chutaço, galera. Ô, galera, lembrando aí, ó. Aladim, cara, não errou nenhum. Aladim não errou nenhum. O Griezmann fez. O Griezmann fez, galera. Aí, ó. O Griezmann fez, cara. Agora ele vai errar. Ele vai errar agora. O Griezmann fez, cara. Ô, Bolívia, você fez, cara, o primeiro? Ô, goleiro, pelo amor de Deus, irmão. Que isso, cara? Falta de fair play esse aí, galera, ó. Bolivão vai chutar seu segundo chute. Lembrando que ele não errou, hein? Vamos ver se ele vai continuar assim. O louco! Caraca! Que chutaço, meu! Que chutaço, meu! Homem PSG, mano Ney. É o homem aqui, ó. É o homenzinho. Mano 5, Ney. É o homenzinho. Ney 5. Partiu Ney 5, vai bater. Cincão, vamos lá, Cincão. Se for bater na direita, errou, bateu, errou. Que isso, cara. Categoria, hein?
categoria, pô, cara. Calma. Categoria, agora é o fininho. Não, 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 agora é o fininho. Ô, cara. Ô, louco! Ô, louco! Ô, louco! Que isso, cara? É o pai, né? É um homem que errou, mas... Quantos gols o time vocês tem? Ah. Todo mundo fez gol. Quem? Cicão fez? Não, todo mundo até que chutou até agora fez gol. Cicão fez gol, depois fez gol. Nós aqui também. Quero ver, Thiago. Ó, no primeiro rodado ficou 2-1. Só o Coisa fez gol. E o Bolinho só fez gol. Nesse aqui agora tá... Vamos só chutar. Quero ver Thiago Bra. Quero ver Thiago Bra. Bate, vamos, Thiago! Vai bater! Olô! É o homem, cara! É o homem! Quem que é? Quem que é? O filho do homem. Vai, Guizão, já puxa aí. Vai! Vai focar, não. Pera aí, espera aí. O goleiro chega lá, cara. Falta de fair play essa daí, irmão. Falta de fair play essa daí, irmão. Que isso, cara. Lembrando ali. O Prisma chutou. Ô, louco. Chutinho bom, da hora, hein? Chutinho bom. Ele errou. Quero ver, cara. Quero ver, próximo cara. Chute ali, ó. Agora é golaço. Boa. Aí sim, hein? Ah, agora é o Bolivão. Ah, Bolivão vai... desossar, hein? Vai desossar isso daí. Vê lá. Ali, pegando a bola. Olha que domínio, hein? Que domínio, rapaz. É um homem, pô. Aí. É um homem. Vamos lá, galera. Ali, ó. Fica de olho no vídeo aí que o Bolivão vai chutar seu... Ô, louco! Caraca! From London to Taiwan. Ô, louco. Que isso, cara? É só tirar do goleiro. Só chibatada, né, cara? Agora é o cincão, meu. Cincão, vamos lá, cara. Faz aquela magia dos deuses. Os antigos. Ô, Bolívia. Faça o favor aí, cara. Faça o favor aí, ó. Ô, cincão. Tora o pau aí, cara. É isso daí, Cincão, chutou! Tomás! Cara, Tomás, cara, que salto ornamental, cara! Que isso, meu? Chutou! Ixi, quase, hein? Quase, quase, quase. Agora é o fininho, galera. Fininho. Galera ali mandando a bola ali. Organizando certinho. Ó o fininho. Ó o fininho, galera. Esse daí é o campeão, hein? Esse moleque joga bem. Chutou! Defendeu. Defendeu. Ele é bom no drible, né, cara? Não tem muita força na perna, mas... o moleque é bom de bola. Vamos lá, cara. Vamos chutar. Thiago partiu, bateu. Ó, ó, ó. Olha que curva bem feita. Que curva bem feita, uma pena que não foi no gol, hein, Thiago Bra. Por que Thiago Bra? Bora. Thiagão partiu, bateu. Nossa, se o Aladim fizer um. Vamos ver ali. Cara, o vento não ajudou. Autoriza o árbitro, vamos para o 3-3 aqui, cara. 3-3. Agora. Partiu. Agora. Aladim. Tá com ela, Aladim. Aladim com ela. Aladim. Jogou no Bolívia. Agora. Tá com ela, Bolívia! Pra fora! Não saiu, hein? Não saiu a bola. Saiu não. Não saiu não, não saiu, não saiu, cara, não saiu não, tá com ela, cruzou, olha o gol, errou, Bolívia, ó, oh, não saiu não, moleque, ô, oh, você tá roubando, cara, ô, oh, queria vergonha na sua cara, meu,
Que vergonha na cara, ô. Falar que saiu, cara. Bola não saiu não, cara. Vamos lá. Agora. Tá com ela. Agora. Opa, sobrou. Tá com... Opa, Bolívia. Bolívia tá com ela. Agora. Jogou. Bolívia. Sobrou, Thiagão, tá com o Fininho. Fininho tá com ela, ligeiro. Jogou na Ladim, que passe pro Ladim, cara. Tá jogando demais esse Fininho. Meu Deus do céu, agora. Tá com ela. Agora. Dentou o drible. Opa, sobrou no Cicão, o moleque é bravo. Opa, pênalti. Pênalti. Pênalti! Foi pênalti, Aladim. Foi pênalti, cara. Não, foi pênalti, cara. Ô, foi pênalti. Ô, foi ou não foi, São Real? Foi ou não foi, São Real? Foi pênalti? Foi pênalti. Quem vai bater? Uai, Grisão? Vai que lá. Vou botar pressão nele agora, mano. Agora. Não, tem que bater. Ele que sofreu, senão não é pênalti, não. Né? Isso. É, tem que ser o cara que sofreu, cara. Agora. Cincão. Pra cobrança. Partiu, bateu, é gol! O moleque tá bravo, hein? Tá bravo. Agora, soltou da pelota. Agora o Thiagão só olha o jogo, cara. Vem pra assistir mesmo. Sobrou no Griezmann. Agora, botou o corpo. Sobrou no Protor, meu Deus do céu. Sobrou no Griezmann. Tá com ela, tá tua caneta. Meu Deus do céu. Agora, tá com ela, Bolívia. Sabe o que faz, Bolívia? Agora. Opa, quase jogando pro Protor. Tá caladinho. Aladim dominou. Agora. Tá com ela. Agora. Cruzou. Sobrou. Sobrou não agora. Tá com o Cincão. Sabe o que faz? Tocou no Griezmann. Bateu. Tira, Bolívia. Que jogo, meu amigo. Isso é Liverpool e PSG, cara. Isso é clássico, cara. O Thiagão só olha o jogo, cara. Só tá assistindo, cara. Vem de camarote pra assistir o jogo. Não corre, não toca, não faz nada, cara. E já tá caladinho, hein? É, cara, eu tô percebendo mesmo. Tô percebendo. Agora, tá com ela. Agora. Meu Deus do céu. Tá com ela. Agora. Jogou, tocou no meio. Agora. Estourou a pelota. Vem com ela. Agora. Aladim, sabe o que faz? Fininho, busca a marcação. Agora jogou no Bolívia. Bolívia, tá com ela, Bolívia. Agora! Tira o Buffon velho ali, cara. O novo Buffon, cara. Vamos ver, hein? Tá com ela. Opa, sobrou. Opa, mão. Foi mão? Pode, vai bater direto? É falta? O que que é? Pra batida. Aladim. Bateu! Tira o goleiro. Agora. Tá com ela. Já jogou pra cima. Tá com ela. Que passe de costa. Meu Deus. Sobrou. Bolívia. Vai fazer. Cortou. Bateu. Olha o gol. Nossa, Fininho. Que isso, Fininho. O Fininho perdeu, cara. O Fininho perdeu. Opa, empurrou. Empurrou o juiz aqui. Meu Deus, não pode. Bolívia. Tentou dominar. Não dominou. Tá com ela, Bolívia. Olha o Bolívia. Dominou. Agora, o Fininho abriu. Tá com ela. Bolívia. Tá agora. Com ela. Bolívia. Agora tentou tocar o Aladim. Não foi. Sobrou. Olha o gol. É gol! Olha o empate, hein? Olha o empate do PSG. Cincão é monstro, cara. É uma besta enjaulada esse Cincão, cara. Pelo amor de Deus. Já estourou na pelota. Agora, Aladim, vamos lá, agora, tá com Aladim tá com ela, Aladim, agora, pedalou Aladim tá com ela, Aladim, sobrou no Bolívia, agora, vai bater, Bolívia, tocou, essa fase bateu, errou, agora, já sobrou. Bolívia.
Opa, meu Deus do céu! Opa, falta! Foi falta? Botou não. Ele deu uma. Escorou. Agora não é pênalti, é falta. Escorou no Griezmann. Nas costas. Vai bater? Outro jogo. Agora. Tá com ela! Agora, tá com ela. Opa, botou o corpo Bolívia. Ganhou dos dois. Agora, tenta o toque. Agora, Thiagão ganhou no corpo. Sobrou no Griezmann. Griezmann tá com ela. Opa! Pênalti! Penalidade máxima em cima do Griezmann. Foi pênalti. Eu sou juiz. Ô, não me empurra, cara. Não me empurra. Sem agressão aí, cara. Sem agressão. Ô, que é isso aí, cara? Ô, para com isso aí, cara. Respeita, cara. Ô, cara, não, o senhor foi desonroso, cara. Isso aí foi desonroso. Não, Griezmann bate. Griezmann bate. Ô, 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 sem jogar a bola no cara. Sem jogar a bola no cara aí. Sem jogar a bola no cara. Ô, respeita o adversário. Só o goleiro pode fazer pressão. Ô, se o Griezmann fizer, se o Griezmann fazer, é vantagem, cara. É vantagem pros caras. É vantagem pros caras. Ai, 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 ai. O produtor marcou o pênalti porque foi pênalti mesmo, cara. Foi pênalti. Foi pênalti, cara. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha a moral. Vai ganhar esse jogo. Griezmann, tá nos seus pés, cara. Atrás da linha também. Ô, por favor, ô, atrás da linha aqui. Ô, atrás da linha pra não pegar rebote. Atrás da linha, senão eu vou amarelar o senhor. Griezmann. Agora. Griezmann. Pra cobrança. Partiu, bateu. Defendeu! Agora, tá com o Thiagão? Sobrou no Griezmann! Sobrou no Thiagão no coco! Meu Deus do céu! Opa! Nossa, Bolívia tá jogando demais! Que isso, tio! Agora, limpou! Joga na velocidade! Tá com ela! Bolívia! Agora, tira o cincão! Joga demais esse cincão! É bruto esse cincão! Olha o jogo! Nossa, meu Deus! Que isso, cara! Que drible! Homem, não foi nada! Agora, jogou! Vai fazer! Bateu, defendeu! Toma! Need you to hear and don't show any fear. Véi já pifou. Vai. É, cara. Bora, porra. Tá valendo, vai. Bola pro alto. Bola pro alto. Já estourou a pelota. Agora. Tá com ela. Agora. Tá com ela. Agora. Fininho versus o Cincão. Agora. Fininho vai tomar, hein? Fininho vai tomar. Opa! No corpo, no corpo, no corpo. Joga sério. Tá com ela. Griezmann. Opa, não foi nada também. Foi no corpo. Vamos lá. Tá com ela. Meu Deus do céu. Agora o produtor acompanha. Produtor acompanha. Tá com ela. Tá com Bolívia. Vai rolar. Rolou na ladinha. Meu Deus do céu. Olha agora. Olha agora. Olha agora. Bateu pra fora. Que isso, tio? Acaba não. Que isso? Que jogo doido é esse, tio? Que jogo doido é esse? Meu Deus do céu, cara. Que partida emocionante. Pode jogar. Quem tá cansado, sai do campo. Quem tá cansado, sai do campo. Sobrou. Tá com o Bolívia. Fininho vai pra área. Será que é lance? É gol de ouro. Agora. Cruzou. Sobrou. Meu Deus do céu, cara. Que jogo é esse, meu amigo? Agora. Já estourou a pelota. Aladinho Cincão. O Cincão não cansa. É incansável esse menino, cara. É incansável, é bruto mesmo, cara. Jogou no Bolívia. Fininho passa. Agora bateu. É gol! Calma aí, cara. Calma aí. Calma aí. Tá 6-5. Agora. Tá com ela. Bolívia. Que isso, cara. Joga demais esse Bolívia. Joga demais. Bolívia vai buscar o Fininho, vai fazer a jogada. O que será que ele vai fazer? Cruzou pro ladinho. Sobrou. Agora no Griezmann. Nossa, cara. Meteu na trivela na bola o Cincão, cara. Era a chance do empate. Que jogo lindo, cara. Que jogo emocionante. Isso é jogo de Champions League. É por isso, cara, que eu falo. Já estourou o goleiro. Dois nela. Agora. Tá caladinho. O Griezmann instrui ali.
Aladim, incansável esse Aladim. Incansável, incansável. Aladim, será que ele vai fazer a jogada épica? Será que ele vai fazer a jogada épica? Agora bateu! Sobrou no rebote. Griezmann, tá com ela, Griezmann. Agora, tá com ela. Griezmann, buscou o giro. Opa, tá com ela. Olha esse moleque, cara. Esse cincão é bravo mesmo. Esse cincão é bravo. Joga demais, joga demais. Olha lá, cara. Botou pra correr mesmo. Botou pra correr e ninguém pega. E ninguém pega. Pegou agora a Bolívia. Tá com ela, Bolívia. Joga no Aladim. Agora, Aladim tá com ela. Meu Deus do céu. Aladim. Não, agora. Tá com ela. Dominou. Agora. Rolou. Bateu. É gol. É papo. Acabou. É gol. É gol. Do Liverpool. E aí, seu Cincão? Como é que você explica essa derrota? Mais uma vez você perdeu pro time da Lagina do Bolívia, cara. Qual que é o sentimento aí, Cincão? Qual que é o sentimento? Nenhum? Oi, ai, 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 ai. Olha o que ele falou ali. Que eu e o Cincão jogamos. Quê? Eu e o Cincão jogamos. Cara, o que acontece? Se não fosse o Cincão, a gente ganhava. Ganhava. Você viu os lances que eu fiz aí, os dribles contra o... O professor tá cansado? Ah, não. Não, eu não tô cansado, não. Parece que o senhor jogou um minuto e... Não, não. Eu só apenas sou com uns problemas aí de respiração, mas é normal. Ó, cara. Ele falou que fez uma jogada, disse que a culpa foi sua.